SW. Então persiste, a mente é fértil. Pra sonhar não tem limite. E quem diria nós saberás naquele pique. E de primeira vista uns balão que não existe. Talvez foi uma miragem ou então cena de filme. Fechei com a Johnny Walker, viver bem é o seguinte. De taça em taça com os parça é vários brindes. Nem sempre foi assim, mas hoje com intensidade. Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde. E nessa cidade, dizem que nós é outra fita. Se mencionado que a mente delas complica, os menores sonhador.